São flores pra você. Parabéns! Zack, muito obrigada pelo lindo buquê. Bom, a Cassie está em coma e tem que descansar. Eu vou explicar tudo a vocês lá fora. Vamos! Como é que isso foi acontecer? A Cassie teve um choque alérgico ao entrar em contato com uma flor rara e entrou em coma. Ah, não! Não pode ser! Eu queria tanto curtir a festa dela! Ela me prometeu um vestido dela. E quando ela vai sair do coma? Temos que dar o presente dela. Infelizmente, ainda não posso dar um bom prognóstico. O coma pode ser demorado. Aqui nem tem doce pra comer e a gente trouxe pra nada esse monte de presente. Vamos deixar os presentes com ela. Assim a gente fica livre. Enfim, Cassie, eu te dou esse livro. Feliz aniversário, um show de xadrez. Nossa, que lixo esses presentes! Eu te dou uma boneca. Ei, você tá de brincadeira! O que tá acontecendo? Filhinha, eu comprei ingressos pro parque de diversões! Mãe, pai, o que tá acontecendo, hein? Oh, são dois ingressos, você pode ir com alguém! Quer dizer, você não pode! Alô? Ei! Vocês estão me escutando? Ai! Bora lá tomar uns coquetéis? É, vamos indo. Tô entediada e eu nem trouxe presente. Vem! Relaxa. E nós compramos qualquer coisa só porque tava em promoção. Ah, suas cobras! E ainda dizem que são minhas amigas! Vocês não estão nem aí pra mim. E eu tô em coma. Ei! Sai! Ah, não! Ela tá piorando! A Cassie tá entrando em coma profundo! Rápido, saiam do quarto! Mandei saírem agora! Eu tô assustada. Caramba, finalmente! Oh, finalmente! Cheguei no hospital! Cadê a porta? Por aqui, moça! Calminha aí! Melhor você não andar sem muleta! Oh, o consultório é pra cá! Olá, sou Nate, voluntário da escola. E pra que te mandaram aqui se eu já tenho profissionais altamente qualificados? Ah, ups. Talvez não tão qualificados assim. Eu posso fazer curativos. Lá na entrada do hospital tem uma fila enorme. Se tem paciente, então tem que trabalhar. Não queria. Tá, mas não é pra ficar no meu consultório. Vai pra algum outro lugar. Kitty, pra onde ele vai? Pra bem longe. Ah, tem aquela menina em coma. Ninguém liga pra ela. Boa! Você pode ficar no quarto da paciente Cassie. Pode ficar de boa e relaxar, jogar no celular, ver vídeos. Ela tá em coma. Mas eu vim aqui pra ajudar. Como eu ajudo uma menina em coma? Você é voluntário e essa é a tua primeira tarefa. Se não fizer besteira, você ganha mais. Então tá. Como eu vou ajudar uma menina em coma? Devia ter me voluntariado pra um canil. Tá, deixa eu conhecer a paciente. Cadê essa Cass? Uau, como ela é linda. E aí? Eu sou o Nate. Se não me escuta, eu sei. Eu sou voluntário. Vim ajudar as pessoas. E vou cuidar de você. Oh, uma escova. Que pena que uma menina tão linda tá em coma, em vez de tá aproveitando a vida. Como eu posso te consolar? E se eu escrever alguma coisa pra você? Tomara que isso te deixe melhor.
Você é muito meiga, sua beleza ilumina o dia. E fique bem. Bom, agora eu já vou. A Cassie estragou toda a diversão. É, o aniversário foi um lixo. Ai. Droga, agora eu tô com cheiro de hospital. Eu tô de boa, tô feliz. Longe da minha irmã irritante. Meus pais estão surtando e eu convenci eles a ir a um resort. A um resort com a Cassie em coma? Sim, ué. Eu falei pra eles que seria bom se animarem. Uau, bom pra você. E eles ainda estão com medo que eu também passe mal. Então eu vou aproveitar pra pegar mais grana. Como? Intimidando e deixando eles com ainda mais estresse? Ai, bom, eu vou falar que eu também vou entrar em coma se eles não comprarem tudo o que eu quiser. Vou falar, tipo... Eu vou entrar em coma! Eita! Você ficou maluca de vez? Era só pra demonstrar pra vocês. Ai, minha cabeça. É culpa da Cassie. De novo? Já entendi. O meu corpo tá em coma. É tipo um fantasma. Ninguém me vê. Um bilhete? Você é muito meiga. Sua beleza ilumina o dia. Fique bem. Quem escreveu? Que legal. Foi o Zack. Ele veio. E a Tina. Eles estão preocupados comigo. Pena que não dá pra conversar. Só que fica quieta. Calma, ela tá em coma. Lembra por que a gente veio? Aham. Pega os ingressos pro parque de diversões na gaveta. Ei. Pra que vocês querem... Querida, eu convido você pro parque de diversões. Claro, Zé, que eu vou com você. Traidores! Odeio vocês! Como eles tiveram coragem de fazer isso? Pelo menos alguém se importa. E não é o Zack. Estranho. Achei que não desse pra pegar nada. Tá. Caro desconhecido. Caro desconhecido. Estou triste e solitária. Estou em coma, mas vejo e entendo tudo. Estou muito triste que ninguém dá a mínima pra mim. Que isso? Uma pegadinha? A menina que tá em coma não escreveu isso. Lá, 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 lá. Doutor! Escuta, quem tá em coma consegue escrever? Claro que consegue! De dia a pessoa escreve! E quando anoitece, ela vira um zumbi! Tá, para! Eu não sou idiota! Eu sei que isso é impossível! Mas alguém escreveu no quarto da Cassie. Não tô sabendo de nada, não. Mas eu li numa revista que as pessoas em coma apresentam melhora perto das coisas preferidas. O senhor é tão esperto. Eu só me abanei com a revista por causa do calor e acabei gravando. Preciso achar os parentes da Cassie e perguntar do que ela gosta. E vou perguntar se essa é a letra dela. Ó, este jovenzinho vem até nós. Quem é você e o que quer? Eu sou voluntário no hospital. Peguei o endereço na ficha da Cassie. E aí, ela acordou? Não. Mas veja esse bilhete, por favor. É a letra dela? Sim, é a letra dela, mas ela nunca escreveria essas bobagens. É? Que pataquada. Nossa filha sempre foi alegre. É alguma pegadinha? Mas eu acredito que foi a Cassie. Não, ela tá em coma. Tá de palhaçada? Vou provar isso. Vocês podiam me dar alguma coisa dela pra levar pro hospital? Não, não vamos te dar nada. Deixa ele levar logo. A gente não precisa. A gente vai pro resort. É, a Eva disse que vai ser bom pra gente superar essa tragédia. Mas e a Cassie? Ai, vem ver o quarto dela logo. Por que tá escrito ex-quarto da Cassie? Vocês não acreditam que ela vai sair do coma? Não tamo nem aí pra ela. E outra, esse quarto é meu agora. A vida da Cassie tá aqui nessa caixa. Quer? Leva. Você fala de um jeito como se a Cassie nunca mais fosse voltar.
melhor sem ela com a gente. Já pegou tudo que você queria? Então cai fora, vai. Nossa, que irmã. Não desejo nem pro pior inimigo. Me deram uma caixa com várias coisas tuas. Como eu vou descobrir quais são as preferidas? Tá, deixa eu tentar... Uau! Você que deve ter desenhado. Meus desenhos preferidos de infância. Ei! Quem é esse? Por favor, melhora o quanto antes. Ele não me vê. O coração tá mais rápido. Isso é algo bom. E isso aqui? Fui! Pra que trazer esse tênis? Eu caí com ele na quadra. Não, isso não. Que tal... É a Lessie, minha primeira melhor amiga. Ela morreu há tanto tempo. Essa foto é minha única recordação. Então você gosta dessas coisas. E você tá se comunicando comigo, Cassie. Eu acredito que você que escreveu. Nossa, então foi esse desconhecido que escreveu pra mim o bilhete? Como ele é fofo e carinhoso. Eu vou deixar essas coisas aqui. Talvez elas te ajudem a melhorar. Eu até já tô melhor agora. Doutor, o que mais dá pra fazer pra melhorar a situação da Cassie? Tira essa paciente da cabeça! Mas eu quero muito ajudá-la e outros pacientes também. Bora! Eba, então você vai me ajudar? Não, eu tô aqui jogando no celular, falta mais um gol. Saca só! Vai... Vai pintar a grama do jardim do hospital. Ela tá verde, mas a cor azul ajuda os pacientes. O senhor tá falando sério? Acabei de inventar agora. Sim, seríssimo. Ajuda muito. Beleza. A gente só tem que deixar ele ocupado. E aí tamo suave. Sim, claro. Gol! Eu ganhei! Pintar grama é uma ideia muito estranha. Se desse pra ajudar a Cassie, mas ela não tem como ver mesmo. Droga. Só consigo pensar na Cassie. Que palhaçada! Escreve Harry! Eu prefiro muito mais olhar pro meu nome! Ele escreveu o meu nome! Ai, que fofo! Quando eu vejo esse menino, eu sinto forças pra continuar nesse mundo! Queria o vestido da Cassie! Então pega! Uau, sim, queria! Aí a gente pode também! Claro, eu também quero o vestido! Tá! Pode pegar, tá aí! Eva, você é tão da hora! Você vai na minha festa? Ah, é claro! Ah, dá mais um vestido pra mim! Depois você vai em casa e eu faço teu cabelo! Sim, claro! Oh, pega! Ah, que ótimo que ela tá em coma! Eu posso ficar popular com aquelas roupas dela! Eva, você cuida tanto das tuas amigas! É, eu sou assim! Inclusive, hoje apareceu um cara estranho e pediu coisas da Cassie pro hospital. Mas eu deixei as roupas especialmente pra vocês. Eva, você é maravilhosa! Bora lá visitar a Cassie no hospital. Os meus pais falaram que eu tô proibida de dar festa em casa. Ah, então vão só vocês. Aquele hospital me deixa enjoada. Vieram visitar a Cassie? É tipo isso. Façam ela escutar algo bom. Ela vai ficar melhor perto das pessoas amadas. Tamo nem aí. A gente veio dar uma festinha no quarto. Antes não teve clima pra isso porque a Cassie entrou em coma e estragou a nossa diversão. A Cassie ganhou presentes, então ela nos deve uma festa. Sai da frente. Ei, como vocês têm coragem de tratar ela assim? Ela merece coisa melhor das pessoas. E quem é você, afinal? Você tá louco? Meninas, uma mãozinha. Ei, qual foi? Me solta! Pronto, tá trancada. Me solta daqui! Como é que vocês têm coragem? Fica quietinho aí, pensa bem antes de atrapalhar a diversão das pessoas. Pronto, bora pro quarto da Cassie. Uhul! Coquetel direto da seringa! Oh! Hora de comer um docinho!
Opa! Bora, bora! Não cai pra fora! Isso que é festa! Fazer festa no hospital é da hora! Galera, vocês gostam de vídeos sobre o hospital? Gente, inscreva-se agora no nosso canal. Se tiver muitos inscritos, nós vamos fazer mais vídeos do hospital. É! No fim, deu certo. A Cassie entrou em coma e a gente conseguiu dar uma festa dentro do hospital. Uhum, pelo menos serviu pra alto esse coma. Como tá alto? Seus idiotas! Eu preciso de paz e silêncio. O que que tá acontecendo? Caiu fora daqui! Odeio barulho! Vou escrever pro Nate que eu preciso de silêncio e piqueniques na natureza. Quase eu não escapo do banheiro. Esses amigos dela são loucos. E como ela escreve esses bilhetes? Será que ela tem um superpoder? Ela escreveu que ama a natureza. Vou trazer umas plantas pro quarto. Oh! Vem cá, vem! Ei, sai daqui agora! Esse jardim é público! Eu acabei de podar essa árvore! Vem cá! Vândalo! Oh, isso que eu queria! Quanto a planta? $80, mas sugiro que leve um buquê. É mais popular. Não. Minha mina tem alergia a flores. Quer dizer, ela nem é minha mina. Esquece essa coisa de alergia. Essas flores são de alta qualidade. Você não vai se arrepender. Atchim! Ups. Tá, vai levar uma plantinha? Minha última grana. Tá, eu fico sem almoço. Tó. Pode pegar. Oh, também vai pro quarto da Cassie. Que pesado! A árvore tá viva! Boa tarde! Ai, tá falando! Tenho que prescrever remédio pra mim mesmo. Acho que tô ficando louco. Quê? Cassie, é tudo pra você. Já que você consegue escrever esses bilhetes, acho que também consegue ver tudo. Vou assinar. A Cassie... com amor. Ai, que lindo! Quanta fofura! Do Nate. Ele se dedica tanto. Zack, pega o anel. Que porcaria é essa? Sei lá. Lanche da enfermeira. Zack, o anel? Tina, eu dei ele pra Cassie. É um anel muito importante da minha família. Era o anel da minha avó. Eu sei. E é por isso que eu quero. Ai, sua rata. Como se ousa? Tá. Zack, não! Como você pode? Desculpa, Cassie. Pra que pedir desculpa? Ela entrou em coma pelo meu buquê. Que se dane, agora você tá comigo. Pode falar agora pra Cassie. Tamo terminando. Pra quê? Fala! Cassie, tamo terminando. E? Ah, e eu amo a Tina. Mais que qualquer pessoa. Ele é muito largo pra mim. Zack! Tina, pra que isso? A Cassie nem tá escutando. Como se sabe, de repente? Droga, corre! Ela tá piorando! Vai! Como eu tô mal!
Ela tá piorando rápido! Mas por quê? Ela tava melhorando tanto nos últimos dias. Parecia até que ia sair do coma. A Cassie ficou bem pior, né? Ela não responde aos remédios. Vou dizer aos pais que se preparem para mais notícias. Alô? Tudo bem? A filha de vocês está ficando pior. Ah, por que tá perturbando a gente? Eva, quem é? Ah, minhas amigas! Fala que estamos aqui comemorando o aniversário da Cassie. Escutem, as chances da Cassie sair desse coma são mínimas. A gente veio viajar para evitar más notícias. E você achou a gente. Se a Cassie não acordar desse coma em uma semana, ela não acorda nunca mais. Você é o médico. Dá um jeito aí de resolver essas coisas. Tá, desliga isso. O coquetel tá pronto. E pronto. Depois a gente se fala. Tamo ocupado. Nossa, pelo menos estão sabendo. Isso é horrível. Tenho que perguntar pra Cassie o que fazer. Vou escrever no bilhete. O que temos que fazer pra você voltar? O Nate perguntou como que eu volto. Mas eu não sei. Minhas coisinhas não estão resolvendo. Também não adianta nada. Acorda, Cassie, acorda! Vou escrever que a traição da Tina e do Zeke partiu meu coração. E não consigo sair do coma. Tem hambúrguer. A Cassie escreveu que eles a traíram. Tenho que acabar com eles. Um uniforme. Tive uma ideia. Coloquei logo minha roupa preferida, o que achou? Você tá uma gata. Bora fazer o pedido? Olá, essa é uma surpresa do seu namorado Zeke. Zeke, como você é fofo. Quê? Zeke, tá de brincadeira. É água com sal, ai, credo. Mas eu não pedi isso. Bom, ele deve ter se confundido. Faça o teu pedido. Tira esse lixo e traz uma coca e um hambúrguer. Finalmente, demorou 40 minutos, que palhaçada! Nosso restaurante tem um atendimento demorado. Seu namorado sabe onde trouxe você. Isso é mentira! Pode pegar. O que é isso? Ai, nosso chão tá sujo e escorregadio. Eu escorreguei e derrubei a coca sem querer. Desculpa, inclusive ficou em $3.000. Quê? Eu não tenho tanto dinheiro. Como é que é? Zeke, você é um mendigo idiota. Por que você me trouxe aqui? Tamo terminando. Meus sentimentos. E isso é da Cassie. O Nate deu uma lição no Zeke e na Tina. Bem feito. Ele até trouxe de volta o anel. Mas nem quero mais. Ele era do Zeke. Eu quero o Nate. Vou chamar ele para um encontro. Pena que isso não vai além do faz de conta. A Cassie tá me chamando para um encontro. Vou arrumar um encontro na beira da lagoa. Se pelo menos ela fosse... Sim, Nate. É claro que eu vou. Cassie, você saiu do coma. Que coma? Quem é você? O Nate, você escreveu pra mim. Eu nem te conheço, sai. Ela saiu do coma. A gente pensou que não fosse sair. Vamos avisar aos pais agora. Cassie. Doutor, onde eu tô? Cadê minha mãe e meu pai? Um minuto, tô ligando pra tua mãe. Alô, tudo bem? Já voltaram do resort? Eu tenho ótimas notícias. Sua filha Cassie saiu do coma. Podem buscá-la. Os seus pais já vêm te buscar. Doutor, obrigada. Espero que seja feliz. Filhinha, nossa menina. A gente ficou tão preocupado. Tua mãe ficava dias e dias sem dormir, de tanta preocupação. Cassie, vamos embora pra casa. Já tô cansada desse hospital. Querida, tô tão feliz que você voltou. Vou ter que devolver o quarto pra esse idiota.
Obrigada mesmo, gente. Tô me sentindo bem estranha, mas bem feliz. Cassie, peraí! Ai, me deixa! Já falei que não te conheço. Ah, é aquele menino estranho que visitou a gente em casa? Uhum! Droga, é aquele garçom. Tomara que ele não me ferre pela Tina. Não quero incomodar você, mas lê isso, por favor. Tá, mas não é pra ficar atrás de mim. Você tem jeito de ser maluco. Tá, vamos embora. Cassie, espero que seja feliz com essas pessoas. Ah, a Tina me largou porque eu mandei mal no encontro. Melhor paparicar a Cassie para pelo menos ela não me largar. Ah, gostaria de comprar algo? Sim, quero um buquê para minha namorada. $100. Ué, por que é tão caro? Ups. Você tem bom gosto. Teve um rapaz que não quis comprar um buquê para a namorada dele. Ah, ela tem alergia. Ai... A Cassie tem alergia a flores. Ah, por favor, devolve meu dinheiro. Não quero flores. Nós não aceitamos devoluções. Como assim? Eu quero a minha grana agora. Não, e cai fora logo. Ah, a Cassie só dá problema. Você finalmente está em casa. Surpresa! Surpresa! Feliz aniversário atrasado! É a festa de aniversário da Cassie 2.0! Se anima, querida! Muito obrigada! Mas eu tive alta agora e ainda não tô muito bem. Uhul! Ah, então eu curto por você! Agora bora dançar! Como que eles conseguem dar uma festa? Tô nem aí pra esse aniversário. Eu acabei de sair de um coma. E essas cartinhas idiotas? Tá, vou ver. Sua beleza ilumina o dia. É a Lessie, minha primeira melhor amiga. Ela morreu há tanto tempo. Essa foto é minha única recordação. Então você gosta dessas coisas. E você tá se comunicando comigo, Cassie. Eu acredito que você que escreveu. Ai, que lindo. Quanta fofura. É do Nate. Ele se dedica tanto. A traição da Tina e do Zack partiu meu coração. E não consigo sair do coma. Querida, eu convido você pro parque de diversões. Claro, Zack, eu vou com você. E eu amo a Tina. Mais que qualquer pessoa. Zack e Tina são traidores. Cassie, você aceitaria ir no encontro? Amanhã à noite na lagoa? Sim, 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 Nate. É claro que eu vou. Cassie, você saiu do coma! Nate, lembrei de tudo. Você me trouxe de volta. Cassie, tá de brincadeira? É o teu aniversário. Você é um canalha. Eu sei de tudo. Você me traiu com a Tina. Não aparece mais na minha frente. Nunca mais. Sai daqui, Cassie, sai não! Daqui. É mesmo? O Nate escreveu o número em uma daquelas cartinhas. Tenho que ligar urgente. Alô, Nate? É a Cassie. Eu vou no encontro hoje às 6 horas na lagoa. Eu quero muito te ver. Nate, finalmente a gente vai se ver de verdade. Mas cadê você? Moça, boa noite. Se não é ele. Mandaram a gente fazer uma entrega de piquenique aqui nesse lugar às 6 horas. Certeza que foi o Nate que mandou. Então, nosso encontro vai acontecer mesmo. A nossa empresa deseja uma excelente noite, moça. Obrigada. Ele não veio. E nem atende o telefone. Ele me tratou mal que nem todos os outros. Pensei que ele me amasse, mas ele...
É mais um babaca. Por que você voltou aqui pro hospital? Você já tá perfeitamente bem. Com licença, doutor. Eu tenho que recuperar um anel que ficou no meu quarto antigo pra devolver pro meu ex-namorado. Sim, sim, claro. No quarto já tem outro paciente, mas acho que ele não vai conseguir se levantar e pegar esse anel. Você tá bem? Desculpe, humor de médico. Nate! É o menino que cuidou de você e era nosso voluntário. Cassie, eu vou! Eu nunca duvidei! Hora de comer. Me ajudem! Já vai! Obrigado! Obrigado, meu bom jovem! Por nada! Na semana passada, ele caiu da escada e entrou em coma. Semana passada? Por isso que ele não apareceu no encontro? Eu fiquei brava. Que idiota. Dificilmente ele acordará. Procure seu anel, senhorita. Nate, você tá em coma. Eu pensei que você me traiu. Eu tava errada. Desculpa, querido. Amor, eu também fiquei em coma. Eu sei que consegue me escutar. Eu sei como te trazer. Que nem você me trouxe. Eu escrevi... Querido Nate, volta rápido. Eu preciso muito de você. Eu sei que ele vai ler. Pintar a grama embaixo dos pacientes. Pintar grana? Ops, grama. Você é voluntário e essa é a tua primeira tarefa. Se eu lembrar o resto da fala, eu aviso. Tina, por quê? Se não saíram do quarto, vocês vão ver. A Cassie escreveu que eles dois traíram ela. Vai de novo. Que escreveu pra mim o bilhete. Como ele é fofo. I wanna say something, but you are all that I see. Gonna be the end of me. I bet you taste like chocolate. Can I have it for free? I'm an explosion, and that smile's gonna be the end of me. You cannot lie over my tie. You cannot lie. Nada a ver com isso. Deve ter sido a Cindy. Quê? Vocês queriam deixar ela trancada na escola à noite? Tem alguma coisa dentro. Lê isso logo, seu idiota! Mãe, você é o motivo principal de eu não estar contigo. Não! Isso não! Eu não queria isso, que você só pensa em dinheiro? É claro! O teu dinheiro não é suficiente pra família! E outra, a Cassie gastou tudo! De novo brigando? Até quando? Mãe, pai, por que vocês estão brigando? É tudo culpa tua! Tudo porque você é burra! Mãe, por quê? Mais uma vez, você comprou roupas novas! E eu vou mostrar pra você! Mãe, pai, por que vocês estão fazendo isso? É por causa que você é adotada e nós não amamos você. Sério que você não percebeu até agora? O quê? Adotada? A minha vida é uma mentira. Por que você falou essa besteira? Tava só zoando com ela. Que foi? Não pode ser. Será que é um pesadelo?
apaixonada por esse sorriso lindo. Se eu soubesse aonde isso iria chegar. Ah, e aí, Cassie? Por que tá triste? Sabia que minha mãe falou que eu sou adotada. Não sei o que pensar. Não esquenta, tô contigo por que der e vier. Obrigada mesmo. Ah, chegou mensagem. Você mandou aquela minha foto feia no grupo de conversa. Ficou muito engraçada. E ainda com a legenda, a Cassie engordou. Você ficou maluco? Para de dar piti. Eu só tava brincando. Parado aí. Eu ainda não acabei, idiota. Como se pode ser tão maldoso? Foi você que engordou e a culpa é minha? Ah, olha lá, o Cris e a Leitoa. Cassie, você já deve estar usando roupa GG, né? Igreja, aquela foto foi tirada sem querer. Aham, e esse barrigão aqui também é sem querer? Por que vocês estão me chamando de gorda? Por que vocês são tão maus? Bom, se você não quer ser chamada de gorda, apenas não seja gorda. Ai, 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 como é sensível. Papai. Tá todo mundo acabando comigo. Ué, o que que houve? O Cris me humilhou. Você tá falando daquela foto do teu barrigão? Chega! Tô precisando de apoio de alguém. Ai, será que eu tenho que te abraçar então? Tá todo mundo ruim. Eu tô com problemas em casa. E agora com o Cris. Ah, porque você é tão chorona. Tá tudo bem. É coisa da tua cabeça. Acho que não vou mais aguentar. Tá, tá, beleza, já volto. Fica descansando. Aonde você vai? Caramba! Até minha melhor amiga me largou. Desculpa. Desculpa por tudo, filhinha. Eu não sabia que você estava mal. Conseguia decidir o meu look. Bom, já tá acabando, né? Já falaram tchau? Tina, cala a boca. Tem mais coisa escrita. A próxima parte do bilhete tá numa caixa de metal perto da árvore grande. Quer dizer que tem outros culpados? Uau, o que que tá rolando? É um tipo de enigma? Da hora. Vou encontrar essa caixa logo. Que divertido. Vai ser o próximo! Será que é um de nós? Nem sei mais. Ai, droga! Cadê essa caixa? Pega! Eu vou ver os outros. De repente, já acharam. Cris! Eu encontrei você! Achou algo? Sim, e você? Ah! Finalmente estamos a sós. Ah, sai! Quer me beijar? Você tá louca? Hoje foi o enterro da Cassie. Como você pode falar nisso? Ah, achei alguma coisa. Ariel, vem cá! Ah, aqui! Lê isso logo. O que que diz? Rápido. Ah, tá. A segunda pessoa culpada é você, minha melhor amiga. Muito engraçado. Eu sou tão famosa que escreveram algo sobre mim. Será que eu consigo compor uma música? Oi, meu querido. Eu trouxe um presente pra você. Uau, por que motivo? Porque você é muito lindo. Uau, um relógio. Esse é muito caro. Olha o que eu tenho. Com que dinheiro? Ah, isso não importa. Com um cara que nem você, eu gasto dinheiro que for. Inesperado. Só que ainda tá faltando uma coisinha. E o que seria? Eu. Cris, alguém passou meu cartão numa relojoaria.
nem estamos saindo mais. Pra que gritar? Cris, você me traiu. Já vai começar. E você, sua infeliz? Você roubou meu cartão e comprou um relógio pra ele? E Cris, só faz uma hora que você tá com ela. Essa Cassie tá me irritando. Esquece. Vamos continuar de onde paramos? Não, outra hora. Agora tem aula. Você não pode se atrasar. Pois bem, a prova final tá chegando, então vocês têm que dar o máximo de si. Desculpa pelo atraso. Tá tudo bem? Tá chorando? Tá tudo bem. É que tá ventando lá fora. Silêncio! Peguem as suas provas. E nem mesmo pensem em colar. Distribui. Ariel! Ariel! Sabe alguma resposta? Não! Zack! Zack! Me ajuda! Com o primeiro exemplo! Cassie, tô ocupado. Perfeito! Certeza que eu vou passar. Ei! O que que é isso? Quem tá colando? Ai. O que isso significa? É uma cola? Não é minha! De quem é? Eu falei alto e claro que não era pra ninguém colar! Pra fora da minha classe agora! Não! Mas eu não fiz nada! Pessoal, fala pra ela! A Cassie fica colando e depois quer que alguém ajude! Cassie, desculpa não ter ajudado você! Se eu tivesse ido pra aula aquele dia, nada disso tinha acontecido! Você tá aqui por quê? Você não é ninguém pra Cassie. Ai, vai demorar? Eu tenho horário com a manicure. Você tá louca? A gente nunca mais vai ver a nossa amiga. E daí, grande coisa, o que você quer que eu faça? Tragédia! Que tragédia! Cassie, o que você foi fazer? Por que você nos deixou? Ela deixou um bilhete e tá falando outra coisa da senhora. Dá pra mim agora, senão você vai ver. Zack! Que palhaçada é essa? Dona Kitty, você é a próxima. A senhora também é culpada. O quê? Você pressionou muito a minha filha? Agora você vai pagar! Aconteceu então? Professora, me chamou? Claro que chamei. Como ousa colar na minha prova? Eu não colei, sério. Então você tá me falando que aquela cola não era tua? Alguém colocou perto de mim. Para de chorar! Você é uma porra que não sabe fazer nada sozinha. Para! E você? Nunca vai entrar numa boa faculdade! Vai virar uma mendiga! Vergonha dessa escola! Chega! Até teus próprios pais já desistiram de você e nem te dão mais atenção! Ninguém precisa de você! Você tá aqui? O que aconteceu? A professora falou que eu sou inútil. Não escuta essas coisas. É que a dona Kitty odeia as crianças. Obrigada, Nate. Acho que você é a única pessoa no mundo que não quer meu mal. Come o docinho, você vai ficar melhor. A porca e o nerd!
Quando os fracassados se encontram. Será que dá pra parar de ficar fazendo bullying com a gente? Cassie, vamos sair daqui. Ela é uma fracassada mesmo. Nem os próprios pais gostam dela. Me deixe em paz. É que eu sou... adotada. Cid, bora contar pra todo mundo agora. Cassie é adotada. Escuta, pessoal. Ela foi abandonada. Essa foi demais. A porquinha do orfanato. Caramba. Por que eu fui falar isso? Agora todo mundo vai me zoar ainda mais do que antes. E aí, curtiram a foto? Ficou muito maneira. Eu me esforcei. Bora espalhar. Tamo pegando muito pesado. Na metida certa. Minha vida é horrível. O que eu fiz pra merecer? Oh, lá vem, meninos. Peguem ela. Ei, me solta. Me solta. Olha, agora tua cara ridícula vai ficar famosa. É assim que fala na tua língua? O que vocês querem comigo? Você sempre se achou melhor que os outros. Agora você não é ninguém. Todo mundo chama pra classe! Oh, Cassie, você tá com um problema na cabeça! Me ajuda, professora! Uau, olha, Cassie! Gina, tira uma fotinha de nós duas! Diga X! Vocês são doentes! Odeio vocês! Minha Lady, como és linda! Ai, obrigada! Quer um chazinho? Eu adoraria! A sua esposa não vai atrapalhar? Não, imagina! Ela tá no trabalho dela agora e a gente vai se divorciar mesmo. Mãe, pai, precisamos conversar! Cassie, não era pra você estar na aula? Quem é essa? Querida, eu... sou tua futura mãe. Legal, né? Futura mãe. Pai, explique-se. Cassie, calma. Ela é a minha nova namorada. Pai, não. Não faça isso. Nossa, mas que menina mal educada. Primeiro resolva seus problemas. Daí me liga. Não, não, Eva, espera. A Cassie não é assim. Cassie... faça-me um favor. Isso não é problema teu. Não se mete onde você não é chamada. Eva, Eva, peraí. Eu não aguento mais. Isso é um hospício. Querida, pera. Pra que foi que você falou isso, Harry? Mãe, mãe, essa é a nova namorada do pai. A gente ainda nem entrou com um divórcio. E você já tá com namorada? Ah, canalha! Para! Como você usa? Agora entendi porque o Harry trocou ela por mim. Pode calar a tua boca suja! Para com isso! Fora da minha casa! Na verdade, é a minha casa! Fora! Mãe, para, para! E agora você? Vem comigo! Pesadelo da minha vida! Mãe, tô com medo! Tô cansada! Para de acabar com a minha vida! Você tá indo embora dessa casa agora! Por quê? Eu não preciso de uma filha idiota dessas! É culpa tua que teu pai foi embora! Eu não tenho culpa! Foi a senhora que falou pra mim que eu fui adotada! A senhora mentiu pra mim! Fora dessa casa agora! Vai morar onde você quiser! Não, por favor, não! Fora daqui! Nada!
casar. Tô sozinha. Todo mundo me traiu. Fui jogada na rua. Uma psicóloga experiente ajudará a melhorar sua vida. Será que eu vou? Essa é minha última esperança. Adoro esfaziar a carteira desses clientes idiotas. Quem é o próximo? Olá! É, com certeza você tem problemas. Você é psicóloga, né? Não, amor. Uma palhaça. Bem, bem. Tô aqui pra te divertir. Quê? Senta logo, esquisitinha. O meu problema é o seguinte. Só vou tentar adivinhar. Você escuta vozes? Não. Você tem dupla personalidade? Claro que não. Então, o que você tá fazendo aqui? Tá me fazendo perder tempo. Meus pais estão se divorciando. Meus amigos me abandonaram. E só ficam me zoando. E também, a professora tá me expulsando da escola. O que você quer que eu faça? E os meus pais que são alienígenas? Pais alienígenas! Pensei que a senhora fosse ajudar. Você que é culpada dos teus problemas. E agora o quê? Eu tenho que resolver? Tá brincando? O que você tá falando? Você é louca? Como é que você virou psicóloga? Seguranças! Seguranças! Venham rápido! Venham, venham aqui agora, rápido! Botem ela pra fora! Ei, me solta! Tirem essa louca daqui, tranquem em um hospício! Não! Me solta! Nossa, quanto tempo a gente vai ficar aqui? Tina, o tempo tem que ficar! Tô com fome! Aliás, vai ter comida? Ai, gente! Muito obrigada por virem aqui me apoiar num dia como esse! Pronto, acabou? Da hora! Ei, vem cá! Você tem uma parte bem grande da culpa disso que aconteceu com a Cassie! Ao menos peça desculpas! Tá, vai! Sabe, Cassie, teu namorado beija tão bem, você deve estar morrendo de inveja. Que é isso? Quem que é você? E por que tá de preto? Eu não conheço ele! Tá aqui por quê? E qual é o teu nome? Eu sou o Tyler, amigo da Cassie. Caramba, que tipo de amigo é esse? Espera, Chris! O nome dele tá aqui também! Como assim? Você também é culpado? O que que tá acontecendo? Pode falar do que você fez com a minha filha! Me solta! Tô vendo que você deve ser a famosa mãe que fez a Cassie ir embora desse mundo! O que que você fez com ela? Por que eu não posso simplesmente desaparecer da face da Terra? Por que que eu tenho que ficar sofrendo? Por que tá aí toda triste? Não sei mais. Todo mundo me odeia. Quem sabe se até você vai me odiar agora. Odiar você? E por quê? Meu nome é Tyler. Eu sempre venho aqui quando eu quero ficar sozinho. Eu sou a Cassie. Então, quer que eu ajude você a ficar um pouquinho mais feliz? Não sei. Bora roubar algum comércio e dividir a grana? Vai ser bem divertido. Vamos ser uma gangue muito maneira. Desculpa, mas essa coisa de roubar não é comigo. Mas você ainda nem tentou. Peraí, você tem que mudar umas coisas na tua vida. Pera! Tá, eu vou contigo. Não tenho que perder mesmo. Tá vendo? Agora sim. E, moça, me concede essa honra? Se é engraçado. Viu? Já fiz você abrir um sorriso. A vida tá ficando melhor. Opa! Vem, vem aqui. Tô com medo. Tá escuro. Mas a gente vai ganhar uma bela de uma grana. Vai, pega tudo que você vê. Posso comer aqui? Cassie, isso não é hora de comer. Vai, pega logo o dinheiro do caixa. Oh! Uau! Quanto dinheiro! Que isso? Droga, o alarme
alarme da loja disparou. Todos parados, não se mexam. Vocês estão presos. Não fui eu, foi ela. Você já era. Isso é mentira. Ele armou pra mim. Fala isso na cara do juiz, então. Eu não entendo. Eu engano. Você não pegou o dinheiro do caixa? Como é que engano? A minha filha não é uma ladra. Isso é um ultraje. Mãe, é verdade. Eu queria pegar aquele dinheiro. Ai, que coisa horrível! Que vergonha! Como você pode? Dona policial, quanto foi que ela tentou roubar? 50 mil reais. Quanto? Pode botando ela no xadrez. Um monstro desse não pode ficar solto na sociedade. Mãe... Não é pra tanto. Vamos colocá-la em prisão domiciliar. Perfeito! Isso que ela precisava! Para de chorar! Você não pensa no que faz e aí fica chorando! Que coisa horrível! A ficha não tá caindo! A minha filhinha querida! Eu te amo muito! Você teve que aguentar tanta coisa! Tem mais coisa escrita. Lê aí. O teu nome não tá na lista de traidores. Você é diferente dos outros, mas você tem que saber por que eu fiz isso. Cassie, pera! Não vai! Tá fazendo o que aqui? Finalmente te achei! Como eu posso te ajudar? Não pode! Agora eu não posso sair de casa! Oh! Escuta! Tive uma ideia! Qual? Da tua perna! Uau! Você carrega isso contigo sempre? Sim, ué! Nate, obrigada! Você me salvou! Aonde ela foi correndo agora? Nate, obrigada! Você é tão bom! Você acha isso mesmo? Sim, obrigada por tudo! Ops! Desculpa, foi sem querer! Olha os pombinhos! Eca! Vamos organizar seu casamento. Galera, bora preparar os noivos. Cassie, eu vou tirar a gente dessa. Eu faço tudo por você, mas não chora. Tô cansada. Meus colegas só querem saber de me zoar. Minha mãe não tá nem aí pra mim. O que que falta? Não chora, por favor. Agora vamos até a costa. Eu odeio todos eles. Vou mostrar pra eles. Vão se lembrar de mim por muito tempo. Papai! Não precisa disso. Que foi? Pensei que o senhor veio fazer as pazes. Tô indo embora pra sempre. Só vim pegar minhas coisas. Uma filha como você, eu não preciso. Mas por que isso? Quê? Beleza. Vocês vão pagar por isso. Todos vocês. Então você beijou minha Cassie? Agora se já era. Ei, ela é tua ex e ela nem tá mais aqui. Eu vou acabar contigo. Me perdoe pelo atraso. É claro, as suas amantes são muito mais importantes do que se despedir da sua própria filha. Querida, perdão. Eu sou um idiota. Peraí, o Chris não terminou de ler até o fim. Então lê e bora cair fora daqui. Olhem para trás. Por quê? Eis-me aqui. Cassie? É o fantasma dela? Eu fiz tudo isso de propósito. Foi pra cada um de vocês saber que tem culpa no cartório. Eu também. E por que a gente teve que vir de rosa? Eu queria tirar sarro da cara de vocês. Por isso que eu mandei as mensagens. Parece um bando de flamingos. Você enganou a gente! Sim. Aliás, Tina, você nunca ficou bem de rosa. Cassie! Cassie!
diz que tá tudo bem contigo. Filhinha! Tô entendendo nada. O que que ela tá fazendo ali e não aqui? Cassie, perdoa a gente. Nós percebemos como nós fomos maldosos. Não! Eu não vou perdoar nenhum de vocês. Vocês todos me zoaram. Me esqueceram. Eu vou embora. Nate, você vem? Vou. Mas por que ele? Vocês todos só me fizeram mal. E o Nate foi o único que tentou me ajudar. Filhinha, não vai. Me desculpa, eu menti. Você não é adotada. Eu falei isso da boca pra fora. Tarde demais. Devia ter pensado nisso antes. O vídeo de hoje foi um pouco triste. Mas com um final feliz. Sim, a Cassie fez um ótimo trabalho no papel dela. Com bullying, sim, pra trazer uma reflexão pra todo mundo. Nós condenamos o bullying e não apoiamos de forma alguma, então... Vocês podem ver o que acontece quando você pratica o bullying com alguém. O que você... Se você fizer isso, você se coloca numa posição muito ruim. Isso mostra sua insegurança. Você não deve magoar as pessoas porque você não sabe quais são as consequências. Você acha que é só uma brincadeira, que tá tudo bem, mas aí a pessoa chora e fica pensando naquilo a vida inteira, que pode acabar ficando muito deprimida. Então não façam isso, não estraguem a vida dos outros. Então, pessoal, se vocês querem que tudo fique bem, sejam bonzinhos. Se em algum momento você sentir que as coisas estão ruins, tente dar um jeito de melhorar. Mas eu tenho certeza que nossos espectadores são todos bonzinhos, porque nós os amamos e eles nos amam. Então, muá! Estamos mandando boas energias e positividade pra vocês porque nós os amamos muito. Escrevam suas histórias nos comentários e nós sempre apoiaremos vocês. Lembre-se que nós estamos aqui por vocês. Te amamos muito! Outra coisa, pessoal, pratiquem boas ações, apoiem sua família, seus amigos, seus colegas e todo mundo na sua vida. Lembre-se, se você é bom, a sua vida é boa, sua vida é iluminada. E o mais importante, mesmo que alguém te xingue, te ofenda, apenas lembre-se, eles são apenas covardes e meio, pessoas meio fracas. Idiotas. Sim, e idiotas. Também... Obrigado pela palavra. Se alguém ofender você de propósito, só pra ficar se aparecendo, lembre-se que ele só faz isso porque tem inveja de você, porque ele sabe que você é da hora. E lembre-se que o bem atrai coisas boas, então pratique o bem. Sim, concordo. Eu fiquei feliz que a minha personagem compreendeu e reconheceu que fez coisas ruins. E depois escolheu o caminho do bem, da luz. Façam o mesmo e nos peguem como exemplo. Nós somos amigos, independente dos vídeos que gravamos. São só vídeos, mas nós nos apoiamos muito na vida real e temos uma amizade muito forte. Nós nos amamos muito e vocês também têm que ser assim. O bem sempre volta pra você. Galera, enquanto eles estão se abraçando e tal, eu tô aqui sozinho. Então, bora se divertir juntos assistindo ao nosso segundo vlog. Então, vamos pular direto agora. Ao seu segundo vlog! Oi, pessoal! Galera, nós resolvemos fazer um pequeno desafio. Nós temos esses balões e já deixamos eles cheios, desse jeito. E, basicamente, quem derruba mais... copos? Vencedor. Somente com esses balões. Nós temos uma condição importante. Nós só temos um balão e não podemos enchê-lo de novo, recarregá-lo. Do jeito que está, será esvaziado. E vocês escrevam nos comentários quem de nós acham que vão... Vai conseguir derrubar balões. Mais copos com um balão. Muito bem, Cristi. Muito bem. Quase conseguiu. E aí, competidores? Eu vou primeiro. Dois, num único ataque. Opa, tá, bora contar. Quantos foram? Não. Ei, assim não pode. Cinco copos, beleza? Tá, beleza. Agora eu. E o meu balão é bem grande. Adianta, olha. Assim não adianta nada. Quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Assim não conta. Eles têm que cair. Tem que cair. Eles têm que cair. Perdi a conta. Beleza. Nice, só sobraram
Caramba! Já ganhei! Tá, eu serei a próxima. Eu acho que vai dar tudo vai, certo. A gente acredita em você. A gente tem que derrubar mais de 5. Não tá dando nada certo. Tem que derrubar no chão. Fraquinho. Vai, deixa isso pra depois. Deixa pra depois. Ele não vai cair. Tá vendo uma violação de regras. Vai, vai. Violação de regras. Pera, peraí. De repente esse balão é especial vamos e lá. Puxa a mão assim? Pra maranha policial, você mão. Tá trabalhando. Tem que soltar por mais tempo agora. Deixa mais tempo que dá. Não tá deixa dando. Derrubar mais um pelo menos. Ops, ops, ops. Escuta. Escuta, bem, pelo menos você teve mais que 5. Só que a Alice que é muito linda. Galera, vamos apoiar a Alice nos comentários. Ela se esforçou bastante. Sim. E digam que na próxima ela vai conseguir mais, vai ser melhor e que... pra ela não melhor, ficar mais, chateada. Pra ela não ficar chateada. Melhor e mais. E ninguém apoia o coitado do Harry. Só que eu fui pioneiro nisso. Eu testei os copos. Eles pegaram uma peça em mim. Eu acho que eu peguei um balão defeituoso. Porque ele é laranja. E os outros são amarelos. Então eu e acho... E Alice, de que cor, hein? Tá de brincadeira. Eu vou falar aqui. Olha só, a Eva não derrubou é quase todos, menos 2. O dela é amarelo, eu só derrubei 5. E por quê? Porque é laranja. Opa, opa! Como vai. Você fez? Tem algum segredo, saindo voando, tão caindo de não meta. Tô vendo, não tô vendo. Por quê? Bom... Eu ainda tô liderando em bom, primeiro lugar. A Eva fez mais. Por enquanto, a Eva fez agora mais. Sou eu, minha querida. Oh, você também. Então acho que você vai sair muito bem. Aham. Uhum. Não, não é justo, vai. Cega. Agora é a minha vez. Eu já tô me atrapalhando aqui. Tudo pra contrariar o meu plano. Como eu vou ganhar claro. Assim? Vamos torcer claro por que ela. É agora temos duas vencedoras. Duas? É. Eu achei muito um maneiro. Segundo lugar é pra mim. Um belo tá, segundo silêncio. Lugar. Silêncio. Agora queremos o nosso prêmio. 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 Prêmio no estúdio. Prêmio. Que nós temos? Então temos pro primeiro lugar. Quem quer amarelo e quem quer rosa? Quero rosa. Pega. Obrigada. Pega. Obrigada. É da cor do balão. Parabéns a vocês. Estamos sinceramente felizes. Sinceramente. Sinceramente, eu acho que a amizade vence no final. Então nós vamos dividir entre todos. Não. Eu acho que... Não, que assim. O que perde fala que quem venceu foi amizade. Não concordamos. Não. Qual é? E outra, quem planta colhe. A gente se esforçou e mereceu, então é nosso. É. Aqui. Aqui. Vou trabalhar, galera, pra comprar chocolate. Boa sorte. A vida é difícil, tem que trabalhar. Você podia vender a corrente. Ah, boa ideia. Eu vou vender a corrente e comprar, duas caixas desses chocolates. E vou comer tudo em... Se alguém quiser comprar... Um mês. Se alguém quiser como comprar... Como você vai comprar uma coisa que você nem sabe se tem? Cadê a caixa de chocolate, não Harry? Sei. Ah, aqui meu chocolate. Como que estão ali acertando as diferenças e decidindo quem foi que ganhou o desafio? Vem pros bastidores! Você me traiu. Ah, sai. Tem a minha fala. Foi mal. A segunda pessoa que é culpada é você. Minha melhor amiga. Muito engraçado eu sou. Qual de vocês que é culpada? Não é essa a fala. A nova rainha da escola é... Eba! Finalmente meu sonho se realizou! Eu sou a rainha da escola! Cassie, você é melhor! Cassie! Não! Nossa, filhinha! Ela não merecia isso. Ela sonhava em ser uma rainha. Minha menininha. Quando a gente vai pra casa? Não aguento mais ficar aqui. Oh, o que houve com a Cassie? Ela tá em coma. Esqueceu de novo? Nossa! Que é isso? Ah! Eu tô em coma!
Eu devo ter virado um fantasma! Por que esses malucos estão parados aí? Cadê o Zack? Uou! Tem ar encanado aqui! Que clima sombrio! Mas eu curto! Que horror! Até os excluídos da escola vieram! E nada do Zack! Mãe! Pai! Vocês me ouvem? Tá entrando um vento aqui. Vamos falar pro médico que o quarto tá muito gelado. Nossa filha não pode passar frio. Ela tá em coma. Tá, vamos. Ué, tinha umas pessoas antes na nossa frente. Que isso? Essa doida vai ficar pra sempre nesse quarto? Eu não quero saber de gentalha da escola. Eu sou a rainha. Pera, cadê a coroa? Descansa, Cassie. Vamos cuidar de você. Por que tá tão triste? Vai ficar tudo bem com ela. Inclusive, o que aconteceu com ela? Ela caiu na escuridão. Hã? Esquece, deixa ela descansar. Anda logo, idiota. Tá, deixa eu pensar. Eu tava em pé com o Zack na cerimônia. Me deram a coroa. Lembrei! Eu tropecei! Alguém botou o pé de propósito pra eu tropeçar. Agora eu vou descobrir quem é que foi. Com essas fotos, todos vão pensar que eu sou a rainha agora. Pode ir tirando essa coroa, sua exibida! Já sabemos de tudo! Confessa! Que? Do que você tá falando? Foi você que armou pra cima da Cassie! Você colocou o pé pra ela tropeçar, né? Responde! Que história é essa? Por que você tava com uma coroa, hein? Você sempre invejou a Cassie! Ela tá em coma por culpa tua! Responde! Ai! Me deixe em paz! Eu não fiz nada! O que vocês querem? Não se faça de boba! Você tava até postando pra câmera com a coroa enquanto a Cassie tá em coma! Não tem vergonha, não? Você vai se arrepender, mentirosa! A gente sabe tudo sobre você! E a gente vai descobrir como você fez isso! Me deixe em paz! Bora, Alice! Ela vai se arrepender! Vamos contar pra todo mundo como você é, Mariel! Fica sentada chorando, bruxa! Por que eles estão implicando comigo? Pode ir esperando, Cassie. Logo, logo, todos vão te esquecer e eu vou pegar tudo que é teu. Eva, querida, temos uma surpresa. A sua irmã está em coma e a gente quer te dar apoio para você não ficar tão triste. Você é uma menina tão boa. É para você. Um telefone novo. Caramba! Eva! Finalmente vocês me deram alguma coisa! Eba! O quê? Deram um celular novo pra essa fedelha? Não tão nem aí que a filha tá em coma? Que isso? Ai, não! O que foi que eu fiz? Fui eu que fiz! Cassie, esqueceu que eu existo? Por que vocês estão prestando atenção nela? Eu sou a filha preferida! Eu! Tá ventando? Tá ventando demais ultimamente. Eu não sou o vento! Eu sou a Cassie! Ai! Não fui eu que quebrei o celular! Mãe, pai, me perdoa! Tudo bem, amorzinho. Você tava com medo. Vou descobrir o que aconteceu nessa casa. Acho bom comprar um celular pra mim. E bem feito pra você. A atenção dos meus pais tem que ser toda minha. Uf, que horror! Será que o Zack foi lá me ver?
Droga! Joguei o dia inteiro e não consegui me acalmar. Não vou sair daqui enquanto a Cassie não acordar. Minha Cassie! Hã? Hã? Ei, o que é isso? Hã? Droga, eu não salvei o jogo. Hum? Ariel? O que ela quer? Alô? Oi, Zack. Como você tá? Tô tão triste pela Cassie. Queria saber de você. Triste pela Cassie? Essa é nova. Vocês duas se odeiam. Como assim? Tá falando do quê? Ela tá em coma. Escuta, se precisar de algo, pode me ligar. Valeu, preciso mesmo de apoio. Vem pra escola, em vez de só ficar em casa. Não fique triste, tchau. Tchau, Ariel. Droga. Se a Cassie soubesse que eu falei com a Ariel, ela vai ter um ataque histérico. Espero que não saiba. O quê? Cassie? Eu a vi, Cassie? Foi uma impressão. Acho que tô ficando louco. Vou tomar um ar. Toma isso. Para de desenhar no meu caderno. Ah, como ela é linda. Ela vai ser minha de qualquer forma. Que sem vergonha. A Cassie em coma e ela com a coroa. Meu lugar tá vazio. Você tá louca? Tira a pata da minha coroa! O que tá acontecendo? Eu tô ficando louca! Nossa, que maluca! Vou ensinar você a não mexer nas minhas coisas! Ai! O que tá acontecendo? Fracassada! Você botou o pé pra tropeçar, não foi? Sua imbecil! É a Cassie! Tá gritando por quê? Você não tá em casa! É a Cassie! Olha ela lá! Você não tem vergonha de falar isso? Você ficou louca? Hã? Ninguém vai te ajudar, Ariel! Agora você vai pagar pelo que fez! Tem algo errado com a tua cabeça! É a Cassie! Eu vi a Cassie! Me ajuda! É, ela tá se fazendo de louca pra gente perdoar ela. Bora, Alice, essa aí é uma atriz. Ninguém vai acreditar em você! Não, não! Isso não tá acontecendo! É só um sonho! Eu tô sonhando! Hoje é um dia tão maravilhoso! Tô tão feliz que estamos todos juntos! A gente tava tão nervoso que a gente mereceu passar um tempinho descontraindo. Você é muito inteligente. Obrigada! Pena que eu quebrei o celular, mas foi sem querer. Relaxa, não tamo dando bronca. Que essa babação? Irritante! Ai, a colher caiu. Vou pegar outra. Já tô com medo de qualquer barulho. Tô assustada. Relaxa, meus pais estão sempre aqui. E o que é isso? E eu? Vocês deviam estar comigo, não com a Eva. O que é isso? Que? Quem fez isso? Vocês não deviam paparicar a Eva! Vocês se esqueceram de mim? O que tá acontecendo, Cris? Não sei! Acho que estamos todo mundo louco! Ai, eu tô com medo! Vocês vão aprender a não dar atenção pra essa fedelha! E você, irmãzinha, não ouse roubar meus pais de mim! De novo! Calma, meninas!
Tamo apenas estressados pela Cassie. Tamo vendo coisas. Você tá falando que tá todo mundo tendo alucinações? Os espíritos do mal invadiram a nossa casa. Eu vi isso na televisão. Eu tô com medo. Tudo bem. Vai ficar tudo bem. Eu vou pra cama. Não tô bem. É um fantasma, certeza. Não somos loucos. Cassie! Só tô cansada. Eu tô cansada. Droga! De novo! O que que é isso? Chega, chega, chega! Cadê o meu cabelo? Eu tô com medo! Valeu por me chamar para a academia. Agora eu tô melhor. Tô tão feliz, Zack. Não queria ver você tristinho em casa. Sua rata! Se afasta dele! Ai, o que você tá fazendo? Não fui eu! Eu tô parada! Acho que é um terremoto. Tudo bem, Ariel. Não fica com medo. O importante é que o Zack não pense que eu sou louca. Por que tá sussurrando? Se afasta dele ou vai se arrepender. Pode caindo fora daqui. Toma! Calma, Ariel. Não tem ninguém aí. Agora ele pensa que você é uma louca. Bem feito. Sai daqui! Ariel, para com isso. Você tá em choque. Se acalma. Ele abraçou ela. Seu traíra. Ariel, levanta. Você tá me ouvindo? Ariel? O que tá acontecendo? Eu tô tão brava. Que sensação estranha. Parece que eu tô muito mais forte. Diferente de antes. Ariel, como você tá? Ai, que dor de cabeça. Tô me irritando. Ai, tô mal. Qual foi, Gótico? Acabou teu esmalte preto? Tá melhor da sua cabeça, sua doida? Arrumou tua memória ou já se esqueceu? Sandy, tá rindo do quê? Fomos zoados. Pra que tristeza? Pera, quem falou com a gente agora? Que idiota, como esquecida. O Nate colocou um papel nas minhas costas de novo. Quem é o Nate? Você tá me zoando, né? Alguém zoou você? Você é um excluído? Claro, você esqueceu? Nós dois! Eles não entendem a gente! Não entendem como somos sensíveis! Tadinha, relaxa! Quer que eu também tenha essa palavra? Pra você não ficar triste? Você é burra demais! É só tirar o papel! Agora, você vai ficar com isso na testa! Mas agora eu tô de batom, então eu tô linda! Tamo indo pra onde? Esqueci! Tamo indo preparar algo pro aniversário da Cassie! Quem é Cassie? Já esqueceu? É a nossa colega de classe! Ela tá em coma! E amanhã faz aniversário! Claro! Essa memória de peixe! Adoro aniversário! Vamos dar bolo e balões pra ela se recuperar logo! Sim! Balões! Bora! Antes que se esqueça! Pra onde tá me levando? Esqueci! Ai! Não vou deixar ninguém estragar esse dia! Credo! Como eu tô feia! O Zack nunca vai se apaixonar! A natureza não me deu um rosto bonito. Então tenho que me vestir bem, pelo menos.
frio. Outro nível. Eu não sou linda, mas agora tô bem melhor. Tá, vou correndo pra escola. Bom dia, fracassados. Tá maluca? Levanta agora, senão eu vou cuidar disso. Esse lugar é da Cassie. Tá, tá, tudo bem. Eu sou apenas uma fracassada que passou a vida inteira tentando tomar o lugar dela. Ai, o que que eu tô falando? Pirou de vez. O que que tá acontecendo contigo? Pode ir parando. Você de novo? Ai, droga! É, bobona, eu tava te controlando. Eu fiquei com tanta raiva que eu consegui até entrar no teu corpo. Tá falando com quem? Essa aí é uma doida. Sai daqui, sai daqui. Olha, é a Cassie. Cassie. Caramba, ela tá zoando com a nossa cara. Tô até com medo de ficar perto. Bora cair fora. Eu voltarei, Ariel. Eu não aguento mais. Eu não aguento. Eba, hoje é aniversário da... De quem? Pena que ela tá em coma e vai perder a própria comemoração. Vamos botar uma música pra alegrar um pouco. Ok. Ah. É, isso é uma festa. Essa música? Ué, deve ter descarregado. Por que que esses fracassados vieram aqui? Ah, é o meu aniversário. Esqueci. É aniversário de alguém. É aniversário de alguém. Qual é o nome mesmo? Cassie. Ah, isso mesmo. Chega. Que palhaçada é essa que vocês estão fazendo? Não acredito! O bolo voou na minha cara! É um fantasma? Uau! Os balões estão voando! Dylan, olha! Oh, meu Deus! Coisas sobrenaturais! É um fantasma! Tô com medo! Vamos embora! Todos os outros esqueceram do aniversário. Eles vão pagar. Ariel, você é tão da hora. Eu curto falar contigo. Até esqueci que tava triste. Tô sempre pronta pra te apoiar, não se preocupe. Que é isso? Por que ela tá andando com ele? Quer saber? Eu não tenho nenhum outro amigo, além de você. Como você ousa, traidor? Que foi isso que você falou? Você me trocou por uma idiota. O que que é isso? Cassie. Eu vi a Cassie. Minha pobre Cassie. Não chega perto do meu namorado. Me deixa. Me deixa em paz. Oh, como você é esperta. Só nota 10. Vai ganhar um celular novo. Tô orgulhosa, querida. Eu me esforcei. Obrigada. Quê? Celular novo? Mas hoje é o meu aniversário. Como vocês esqueceram? Na verdade, eu odeio vocês. Ah! Eva, o que tá fazendo? Vocês são pai horríveis, péssimos. Eva, não faz que nem a Cassie, por favor. Quê? Que nem a Cassie? Eles pensam isso de mim mesmo? Desculpa, eu não sei porque eu fiz isso. Não era eu, sério. A gente acredita. Deve ter alguma força do mal na nossa casa. Vai. Vai passar. Ai, não posso mais.
mais morar aqui. É muito perigoso. Ah, eu quero me mudar. Calma, relaxa. Querida Cassie, feliz aniversário. Desculpa não ter vindo antes. Tava com medo de olhar pra você e ficar louco. Pobrezinho, tá sofrendo tanto. Eu te amo. Parece que estão me abraçando. Tá quente. Queria que fosse você, Cassie. Sou eu, querido. Sou eu. Inclusive, eu fiz amizade com a Ariel. Eu sei que você não ia gostar, mas ela é a única que tem me dado o apoio. Ela é legal. Que história é essa de Ariel? Você tá louco, idiota? O que tá acontecendo? Ai. Ele me traiu. Cassie, compramos uns presentes. Ei, oh não! Cindy, que é isso? Ela tá mal. Não esquenta, a gente resolve rapidinho. Ei, que houve? Pronto, agora tá tudo bem. Não, não tá nada bem. Não tá vendo que ela tá doente? Vai! Ufa, melhorou. Eba, eu curei ela. Claro, Cindy. Você curou. Muito bem. Finalmente eu vou declarar o meu amor por ele. Será que eu ainda tenho que esconder? Zack, o que houve? Por que tá chorando? Cassie, minha Cassie, não posso viver sem ela. Ai, qual é? Vai ficar tudo bem. Vamos conversar. Escuta, eu amo a Cassie. Como que eu vou suportar? Você vai esquecê-la. Relaxa, vai ficar tudo bem. Eu não quero esquecê-la. Eu nunca vou conseguir. Já chega, tô cansada disso. Ei, o que você tá fazendo? Ah, desculpa. Eu tô preocupada com a Cassie. Eu vou fazer uma visita no hospital. Cassie. Olá, Cassie. O que eu tenho que fazer pra você parar de me perseguir e estragar a minha vida? Eu que merecia ser a rainha da escola. Eu, não você. Eu estudei tão bem por tantos anos e me comportei tão bem. E era pro Zack ter ficado comigo. Eu conheço ele desde criança, só que aí você apareceu. Como ela ousa aparecer aqui? Nojenta. Ai, isso dói, para! Você não vai atrapalhar minha vida, sacou? Me deixe em paz, por favor, para! Agora vai ser tudo do meu jeito. E agora, Ariel, você vai fazer tudo o que eu quero, por ter me sabotado. Tá, vou usar a voz dela pra não levantar suspeitas. E isso pertence a mim. Tá na hora de colocar tudo no devido lugar. Por onde começar? Pela minha família. Oi, Eva. Como você tá? Eu vim dar uma força. Tua irmã tá em coma. Vocês duas nem são amigas. Por que você tá se importando de repente? Como eu não vou me importar com alguém que entrou em coma? É uma tragédia. Você deve estar chorando por ela. O que ela tem a ver? Tá acontecendo alguma coisa estranha nessa casa. Eu tô com medo de morar aqui. Eu entendo. Vocês estão em choque. Você deve estar com saudade dela. Ela é uma louca. Por que eu estaria com saudade? Ela sempre zoa dos meus pais. E eu a odeio. O que você falou? Quer dizer, que horror. Não sabia que ela era assim. Ela é horrível. Tomara que ela fique em coma ainda por muito tempo. Eu não quero que ela estrague as nossas vidas. Que pesadelo. Tudo que eu... aliás, tudo que ela fez. Espero que você perdoe. Não, nunca vou perdoar. Preciso ir. Ai, meu Deus. Será que foi a Eva que me fez tropeçar?
Eu vou achar o Zack e fazer ele brigar com a Ariel. Zack, pera. Preciso conversar contigo. Tá, o que foi? Você tá me tirando do sério, idiota. Não fala comigo. Quê? Você tá batendo em mim? Oh, meu Deus. Que saudade do Zack. Droga! Ele beijou a Ariel! Como você pôde, traidor? Ei, o que foi? Você tem que se acalmar. Ariel, tô vazando. Bem feito. Ele vai te achar uma esquisita. Ah, me deixa em paz. Eu tô sem forças. Você me torturou. Você também. Não se mete com o meu namorado. Chega disso! Eu não aguento mais! Desculpa! Desculpa! Ei, Dylan! Vai ficar tudo bem! Ai, droga! Esqueci o que houve! Esses imbecis aqui de novo! Por que ele tá chorando? Cindy, qual é? A Cassie tá em coma! Ela é nossa colega! Lembrou? É ela! Ah, sim! Mas por que você pediu desculpa? Não é culpa tua que ela esteja deitada ali! Seu bobo, ela entrou em coma sozinha! Você já esqueceu! Você botou o pé pra ela cair! Idiota! O quê? Ups! Droga, fica quieta! É verdade, esqueci! Por que eu? Ela tava sempre zoando a gente, humilhando. Aí quisemos pregar uma peça, lembra? Sério? Nós somos tão maus que colocamos ela em coma. Não era pra ser assim. Era pra ser uma brincadeira. Não era pra ter acontecido isso. Sério? Não somos maus? Não, mas é o nosso segredo, ok? Você vai esquecer. Bora. Temos que trazer fruta fresca. Caramba. Eu tô em coma por causa desses idiotas. Que tragédia. Pera. Então a Ariel não é culpada. A Eva também. Ai, eu fui tão mal com elas duas. Preciso pedir desculpa. Ariel, se acalme. Eu sei que você não é louca. Eu acho que eu vi o fantasma da Cassie também. E a Eva falou que também viu. Estão juntos de novo? Que é isso? Não acredito que você ficou muda. Eu fico de coração partido. Quê? Ela parou de falar por minha causa. Ariel, escuta, quero te falar. É que eu gosto de você. Eu pensei que eu amava a Cassie, mas depois que isso aconteceu, eu vi que eu te amo. Não, não! Eu espero que você volte a falar logo. Vamos passear de novo. Ariel, vai ficar tudo bem. O que eu fiz? Eu acabei com a vida da Ariel e perdi o meu Zack. Eu estraguei tudo. Tchau, meu amor. Sabia que os meus vizinhos se mudaram? Falaram que a casa tem assombração. Que imbecil acredita numa coisa dessas? Não, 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 não pode ser. Eles se mudaram. Preciso resolver tudo agora. Eva. Vou descobrir o que acontece nessa casa. Eu e você, pomos...
Tá me zoando por quê? Já tô pronto. Eu sei. Eu escutei tudo. Não, não, não. Toma, toma essa, toma. Sai daqui. Ela ficou doida?